É que tá brincando mais que a brincadeira, mano. Dá uma dormida. Pegar a escolinha amanhã. Monkey fuck. Pegar minha bike. Cadê minha bikes? Bikes. Vou pra escola. Ai, porra! Foda-se. Opa, perdão. Ué, tia, sai da frente, mano. É a missãozinha ali, tu viu? Meter aqui na ponte. Vou pra escola, né, tia? Deixou a bike aí, ninguém pega a minha bike, hein? A garota cagou uma casca de banana, tu viu? Ela levantou a perna e caiu a casca. A garota se cagou a banana, mané. Tem uns moleque no chat que caga a banana também, não tem? Diarreia de mico, famoso diarreia de mico. Shall we get started then? And please, no talking. Please don't talk, honey. Essa Michelle, ela quer me dar. Ih, fodeu, hein? Agora vai estar mais difícil de fazer esse jogo aqui, hein? Bora. Ué, já perdi. Tá de sacanagem, né? Ué, como é que joga esse jogo mesmo? Oi? Oi? Droga, perdi. What's the matter, Esqueci Ginny? como é Did your que é. mind elsewhere? Eu esqueci completamente como é que é. Nossa. Essa memória de jirico do caralho que eu tenho. Esqueci completamente como é que é a porra dessa porra do jogo. Não, maluco, que isso, cara? É pra tu sair da porta. Ele tá tão pilhado em fazer merda, em bater nos outros, que eu aperto o triângulo pra ele abrir a porta e ele já guinda os outros. That was inadvisable. Pera aí, mano. Sem querer, pô. Tinha um negócio ali em cima. Tem uma parada aqui. Como é que é? Ah, tá. Caralho, já não cansou de tomar porrada minha, não? Tchau. Fui. Tchau, mano. O que eu vou fazer aqui, ó? Tchau. Vou fazer aqui, eu vou poder pedir desses moleques. Ah, não tenho mais. A rabolinha. Sem bolinha, não. Para de pichar essa porra, cara! Aqui é nosso lugar de dormir, porra! Tá que pariu, tô te falando pra tu parar, porra! Natanael, moleque revoltado do caralho! Ah, Fandangos, tu também, mané? Vem, então. Vai se fuder. Já tô pra te bater há um tempo, seu gordo filha da puta, comedor de panda. Vou ficar meia hora te dando soco, seu merda, gordo filha da puta, fedorento. Porra. Não pode me ver, cara. You're useless.
Ah, tomar no cu também. Paula. Quero estudar. Pô, Fandango está de sacanagem, Renan, comigo, pô. Ajudei o moleque pra caralho. O moleque me vê, ele me empurra, me bate, pô. Tá achando que eu não vou bater nele, pô. Pô, enfia a porra nesse merda o tempo inteiro, pô. Até ele aprender. Fandango é ingrato, gordinho ingrato. Ah, começou. Vou ter que dar um peão de skate. Olha o óleo. Oi, Paula. Peguei a aula. Que aula de que? Essa aula aqui? In class. Sei aquela porra de handball, um jogo de menina do caralho. Alright, you feckless maggots. We'll be playing dodgeball for the next while. Olha lá. Dá a bola aqui, seu filho da puta. E toma aí. We're gonna win, cause we're better. Prepare to take the bitter fruit of law. Não, imbecil. Pega a bola ali, boboca. You just bumped into me. Hope you arrange your funeral in advance. Ué, pode fazer isso? You guys don't have a hope in heck. Ah, era o X que joga. Eu esqueci total, completamente. You're so gonna lose, Mr. Keen. This is what we're playing against. Toma, ganhei. You better be ready to win. Queimada do caralho, hein? Queimadinha de filha da puta. É o X que agride os caras. Aqui, ó. We got the power of friendship behind our team. É meu. Sai pra lá, ô filha da puta. Solta essa bola. Vai. Toma. Caralho, gordinho. Ué? Ah, tá ousado, hein? Eu apertei o bagulho X pra pegar a bola e o carequinha ficou olhando pra bola. Dá essa bola aqui, caralho! Solta! Ué! Eu já tinha pegado a bola! Punheta! Toma! Caralho, na cabeça! Ah, gordinho! Sai daí, Fredinho! Ah, ele não corre, não? Merda! You guys don't have a hope in heck of you don't have a chance against Team Nerd. Ficou mais difícil esse jogo, hein? Vai, Fredinho. Boa. Pega a bola. Aí sai, corre. Bucky doesn't lose. My mom says I'll win. Vai, Fredinho. Fredinho espancou. Na cabeça, Fredinho. Fredinho tirou onda. Boa, Fredinho. Passamos, hein? Passei de ano na Jin. Na Jin eu sou pica. Fredinho anêmico, representou, mané. Fredinho mesmo, depois de vencer a anemia. Fredinho anêmico mesmo, todo desnutrido. Venceu a doença e tá ali aterrorizando os mais velhos no... Passei de ano na Jin. Fredinho salvou nas duas rodadas. Os caras não tiram meu nome da boca, mano. Vem passando, já quer, porra. Permissão aqui.
corrupção lá na cidadezinha. Ai, meu pescoço. Puta que pariu. Preciso de um quiropraxista. Quiroprata. Bora então. Cadê a bola do meu skate? Skate, cuequinha, bota. Monstro. Olha o Fredinho aí, já tá limpinho ele. Banho tomado. Ah, é aquele da debaixo da ponte ali. Pô, andar de skate é muito bom, mano. A gente tiver o Felipe, que ele vai mandar agora. Meu Deus do céu, o moleque é um deus do skate. Caralho, o moleque é brabo. Caralho, tô muito orgulhoso. Tô igual o Fred, tô igual o carequinha. Cabeça com cabecita de peroca. Ih, o moleque encharcando a garota aqui. Johnny, not exclusively, I'll grant you, but I loved him. Now he's gone. Johnny's disappeared, gone crazy, abducted. Chega ele de cueca e bota. Pequenininho, marrentão, tudo atuado. Como é que é? Vou botar a mão em mim por quê? Vai tomar no cu, piranha do caralho. Porra, tu trai ele direto e ele foi embora, agora a culpa é minha. Foi dar a buceta pra outro, pô. Menor meteu, deu corda, pô. Fica dando a buceta pra geral, menor deu corda, pô. Vai ficar, porra, bancando de corno na vida inteira pra cima de tu, não, filha da puta. Vai tomar no seu cu, porra, também. Tu tá doido pra comer a mina, tá funcionando a mina por quê aí também, tá, seu merda? E like you, caralho, que eu te filho a mão na cara, hein, vagabunda. Eu, hein. Driver to Asilo. Ih, vou ter que ir lá pro asilo. É longe, hein? É lá na casa do baralho. Pegar a bike e vou direto pra essa estradinha de chão aqui. Engraçado, eu consigo falar assim, né? É rápido aqui na live. Aí vai eu gravar no estúdio, dar o rec, eu não consigo falar nada. Embolo todo, minha dicção fica toda fodida. Vou roubar uma bike aqui. Peraí, tinha uma bike aqui. Foi. Meti meu pé. Onde que é mesmo? É logo aqui na frente. Tem que pegar o... A linha do trem, né, não? Ah, tomando. Vem ali por cima. Como é que eu vou pegar essa linha do trem? Como é que eu pego a linha do trem mesmo? Chiquinho aqui. Better collect this. Opa. Opa, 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 opa,
aqui, aqui. Por aqui, por aqui. Cadê a porra da linha do trem? É pra lá, hein? Tá, foda-se. Vou pela escola, então. Foda-se. Desesperado. Caralho, que esses malucos querem comigo, mano? Caralho. Opa! Ai, knockdown porra nenhuma. É que pariu, porra. Ai, se fuder pra lá, mané. Os caras apareceu já na rua pra me buscar. Porra! Horas pra nada. Essa bike é muito rápida, mano. Difícil de controlar essa porra. Gay de primata também, do caralho que eu tenho. Porra, fiquei carequinho igual o moleque, fiquei burro igual ele também. Dá o jump. Johnny Vincent. Já fiz o diálogo deles aqui, foda-se. Já fiz o diálogo de vocês. Pô, pior que tinha... Bom, vou pela escola, vai, que é mais certo. Eu já fui, né? Já fiz esse caminho antes. Eu jurei que eu ia porrar no polícia. Porra no polícia ali, ia dar um medo, ele ia fugir de novo. Passei. Passei a milhão aqui, a milhão aqui. Lá pra trás. Lá pra trás. Meu Deus, ô... Carequinha. Tá na moral, vai se fuder. Olha o jump. É, mano. Opa, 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 opa. That was awful. Moleque, vai. Pera aí, cara. Essa bike é muito rápida, velho. Aqui, achei. Pronto. Ah, opa, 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 opa. Um pouquinho mais devagar, ô carequinha. Puta que pariu, mano. Tu é muito acelerado, moleque. Parece que cheirou pó e tomou energético. Tomou um litro de café, cheirou três pinos de pó. Tá, e agora? É pra ir pra onde? Tá ali por trás, né? Pô, não é aqui não, bagulho. Vou pegar essa estradinha de chão aqui. Peraí, moleque, porra. Vai pra cá mesmo. Vou virar a bike. Deixa aí. Subiu. Subiu. Já tem menor me vendo ali, ó. Olha o tio me vendo ali. O tio não vê nada, o tio. É sequinho, ó. Não vem a criança de cueca pendurada na porra da árvore, não.
Ai, porra, que susto. Caralho. Salve, meu mano, tá parecendo lápis com borracha. Ah. Chegou atrasada pra me zoar. Valeu, Ronaldo. É nóis, moleque. Obrigado pela estrelinha. É pra entrar ali, né? E abaixa aqui. Lá vem o bicho. Se eu jogar um negócio dele, ele vai me ver, né? E olha a porrada nele. Passei devagarzinho, pá. Entrei. Foda-se, entrei no asilo. No manicômio. Speak best order for Johnny Vincent. Caralho, manicômio. Esse lugar aqui me dá um medo. Dá um cagacinho. Abaixa, menor. Abaixa, menor. Tá achando que você tá onde? I don't know. Don't care. But he sure does. Caralho, onde é que eu tenho aqui nessa porra, mano? Nem mostra onde que é. Does yellow eye, huh? Quando for por ali, eu vou por aqui, né? Se não der meia volta. Olha o grito dos malucos, mano. Caralho. Maluquice. Tem que parar cá, mano. É foda, não tem câmera não, essa porra, esse manicômio? Ah, tem gente pra cacete aqui, hein? Vou tomar uma Pepsi Cola aqui. Get out of here, or I'm calling the cops. Ih, o maluco me viu? Vai na última salinha do asilo que tem uns raios X do oeste para o kkkkk. Pernatan, vai na última salinha do asilo que tem uns raios X. Só para rir. Porra, não sei o que aconteceu ali, mano. O menor me viu e me mandou para fora. Catão, hein, caralho. Vai tomar no cu. E agora eu vou entrar no asilo à noite. Porra, aí é foda. Porra. Vou entrar à noite, mano. Ele devia ficar preso nesse asilo, esse moleque. Olha isso, vê se não parece o maluquinho. Menino maluquinho, já viu esse filme, Menino Maluquinho? São muito... Pedra de compira pra ter visto o menino maluquinho. Porra, vi uma Pepsi Cola ali, eu falei, porra, vou tomar uma Pepsi. Olha o grito dos malucos à noite. A noite fica pior, ó. A noite fica pior ainda. Passei. Aqui tem gente pra caralho, mano. Onde que eu tenho aqui nessa porra? Eu vou passar esses caras, mano. Tem um cara na recepção ali. Como é que eu faço? Ah,
Ó, o maluco tá de escosta. Ih, tá mimindo ele. Mimiu. Opa. Oi? Aqui é a área dos malucos malucão, hein? Aqui parece que é a área dos malucos malucão, hein? Passei. Jimmy! Ih, é aquele merdão lá, é aquele moleque lá, hein, que eu ajudei a conquistar a gatiusca. O que que quer que eu faça? Ele quer que eu ajude ele mesmo a sair daqui? Porra, meu parceiro, fudeu, hein? E o gordinho tá vindo. Baixadinha aqui, ele não vai ver, não. Foi, foi. Consegui. Caralho, os malucos batendo nas portas, mano. Coisa de doido isso aqui, hein? Opa. O maluco aqui na minha frente. Esperar ele um pouquinho. Porra, se ele abrir a porta aqui, vai me foder. Porra, se esse menor abrir a porta aqui, ele vai me foder, hein? Abriu, não. Vai, passa pra lá, malucão. Vai. Olha lá ele, de máscara contra o Covid. Show, me viu nada. Bocóió, bocóió. Bocóió, bocóió. É. Entrou. Peguei o uniforme aqui de quê? Ih, agora tranquilinho, sou guarda. Virei o guarda do bagulho, mano. Cheio de tatuagem, Malukovski. Bota a máscara também, meu compadre. Hã? Tranquilinho, vagabundo. Nem me vê, ó. Tranquilinho. Até ligar o chuveiro aqui. Tomei um banho. Deixei ligado. Pra distrair os caras. Distrair, distrair, distrair. Fala, monstro. Seus vídeos me tirou da depressão. Racho demais. Man, valeu, Gustavo Sintra. É nóis. Você não tá com nada, meu cria. Vamos ser felizes que a vida é uma só, passa rapidinho. E aí, o que que faz aqui? Ah, rendi o menor. Rendi o maluco aqui, falei, aí já é, maluco. Pode meter o pé aí que cheguei pra te render no plantão. Fica à vontade, fica tranquilo. Pum, vou desligar a energia do bagulho. Ó, tem que ajudar o Johnny. Os malucos, mano, os malucos correndo, mano. Caralho, os malucos correndo. Liberei os malucos tudo. Dedo no cu e gritaria, hein? E bloquearam as portas. É, essa porta ficou fodida. Vou abrir essa aqui. Vai, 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 vai. Vem, malucão. Vem, malucão. Bora, Johnny. Johnny, pilantra. Pra onde? Pra isso, filho da puta. Por aqui. Peguei um bagulho aqui. Pera aí, pô. Por aqui, maluco, vem. Porra da... Ah, eu peguei logo um porrete aqui, mano. Vagabundo vê nas porra eles. Ih, tem caveira ali, hein. Ih, raio-x do maluco. Caralho, raio-x, mané. Caralho, caveirinha. Caveirinha. Raio-x, caveirinha, raio-x. Caralho, tava machucando esse menor aqui na hora que fez o raio-x dele. Ih, aqui cremos corpo, hein. Ah, e os malucos que somem na cidade, ó. Tudo cremado aqui, ó. Vai. Brinca. Thanks for getting me out, Jimmy. How'd you get in there to begin with? Some of the local kids. É o bagulho. Quero 100 pratas no mínimo pra ter tirado você desse bagulho aí. I can believe that. Yeah, anyways, I gotta find Lola, see if it's true or not. See ya. É corno, moço. All right, Johnny.
Have fun. Vai lá, Tarantula, vagabundo. 30 pratas? Tá de sacanagem, né? 30 pratas só? Pra eu invadir um asilo? Tinha que ter ganho pelo menos, né? Fala. Tinha que ter ganho pelo menos um 100 mil real, pô. 100 mil real no mínimo pra eu fazer esse rolê todo pra ele. Porra, libera a prata, Johnny. Porra, até Playboy, caralho. Vai que tá aqui ainda, ó. O jogo tá decorando meus bagulho. Ele tá quase dormindo esse moleque aqui. Olha lá, começou a ficar zonzo. Tem que dormir logo. Vou me embrenhar no mato aqui de madrugada. Já sabe, né? Peraí, caralho. Vai, Johnny, aqui, ó. Johnny, o cara aqui. Ai, do escuro. Medinho, ainda não? Bora. Tá, oh, amor, já tô indo pra casa já. Vá pro dormitório, vou dormir. Dormitório hoje, tranquilinho. Porra, é, malucão. Porra. Bora, moleque. Bora, senão a gente vai se fuder. Ai! Peraí, pega a bike. Ih! Moleque dormiu na grama. Caralho, tá foda, mané. Ele quer acelerar essa bike igual uma moto de velocidade, pô. Passei. Tchau. Dormi na grama, foda-se. Prendeu o Bob. Rabeirei na frente da mina. Mina cagou a... Deixa eu ver o que ela vai fazer. Já tá na casa do baralho de novo. É uma cidadezinha a missão. No fair, I can't run fast. Aí, Fandangos, tomar no cu, viu? Opa, foi mal agora, viu? Não quis me beijar aquele dia? Se fudeu. E logo um porradão nela. Foi mal, a pequenininha nem... É como se tivesse batido numa parede, mano. Vem aí. Opa, peraí. Mas por que, meu irmão? Que isso? Que agressividade? O menino já aqui pra fazer a aula dele, pô. Moleque, tá com vestido de segurança de manicômio dentro da escola, ninguém fala nada. Um dia o moleque tá de demônio, outro dia o moleque tá de cueca, outro dia ele tá vestido de inspetor de manicômio. Ninguém liga pro pai de um moleque desse. Você na minha escola já tava me perturbando, meu pai, minha mãe, chato pra caralho. Opa, Aula! Aula de quê, cria? É o quê? Top? Fudeu. All right, kids. I'm in a crap mood today, so just shut up and get to work. Vai consertar a bicicleta de novo? Puta que pariu, meu irmão. O que é pra fazer agora? Não sei. Tem que girar essa porra de novo? Maybe you're just not cut out for this. Start over. Not too shabby, Hopkins. You better try that again, son. Well. All right, you're getting somewhere now. I guess you're not useless. Quase apertei o botão errado. Show me you can do it right. Ah, porra, eu girei certinho o bagulho, mano. Porra, é só um poço de incompetência mesmo. Porra, é só um poço de incompetência. Que displicente. Porra, vai tomar nesse rabo, na moral. Raiva que dá. Pior que tu faz o bagulho certinho, mano. Ele dá como se tu tivesse feito errado. Dá uma raiva isso.
O que tu tá fumando aqui? Tu não sabe que tu tá na escola não, filha da puta? Tu tá na escola, porra? Tu tá dando exemplo errado pras crianças, filha da puta? Olha aí, exemplo errado pras crianças no caralho, na cadeia, filha da puta. Hey, ever stand up a date to work on your bike? Your mama took it. Whoa! Meu Deus! Que jump foi esse que ele deu? Caralho, de novo. Os caras não podem me ver, mané. Ah, foda-se, não vou brigar com eles não. Toda hora essa porra, chato pra caralho. Vem, vem pra cá então, que aqui ninguém pode ver. Ninguém vai ver a nós aqui. Então vem, vem. Vem, grandão, vem, grandão. Vai tomar um pau fudido. Olha lá. Ah, vão me juntar? É, ajudaria então? Ajudaria, ajudaria, ajudaria. Vou porrar os dois. E inspetor de manicômio. Opa! Ah, é? É isso então? Ó, deitou um. É, tu dá o pulo do gato? Tu é um gatinho? Dona de quatro bebe leite, filha da puta. Então, toma. Dentro da cara. Dentro da cara. Dentro da cara. Dentro da cara! Molecada chata pra caralho, hein? Come a porra da maçã. Não pode ver um moleque passando feliz da vida, né? Tô com a minha aula. Tchau. A aula. Deixa eu pegar a aula aqui. Não é aqui a aula. Ah, não, é aqui sim. Lá em cima. Tô indo pra aula, caralho. Vai tomar no cu de vocês, pô. Peraí, eu tô indo pra aula já, malucão. Porra. Eu vou porrar esse moleque até lá embaixo. Não, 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 não. Does he really believe all that BS he says? I was looking over your last assignments, and some of you have real talent. It was really a treat. Eu acho que a aula é da professora Michelle, é gostosa. Que é o que agora? Último ângulo, o que é? Panoramic Photos. Ele quer uma foto panorâmica agora, né? A mulher tá de sacanagem com a minha cara, mano. Uma porra. Aqui. Como é que eu faço isso? Isso. Foi? Uma. Ah, foi. Até foda dos quatro lados. Essa mulher tá de sacanagem. Na chuva ainda. Aquela mano, a criança bater foto na chuva. É a desmilinguida, não é? Olha lá, outra andando. Vou pegar a bike dessa garota.
então aqui. Pera aí, Fedelha. Caralho! O instrutor pode bater nas crianças assim? Toco na nuca? Pode? Tá liberado? Toco na nuca de criança? Nossa, eu... Não, ó. Tá liberado? Caralho, os malucos tão muito a milhão, mano. Aí, polícia e o caralho a quatro, mano. Que isso, só porque eu dei a estilingada na criança. O cara é tão de sacanelson. Eu mando o óleo na frente deles, então. Aqui, ó. Volta, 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 carequinha. Caralho, só porque eu estilinguei a garotinha, mano. Tá de sacanagem. Olha o Fandango, andando de bike. Tá fudido. Já nem queria a bike. Sai da bike, Fandango. Tchau, seu merda. Vê se ele vai vir atrás. Olha o furinho do bike. Ih, tá rindo de mim por quê, ô filha da puta? Tu não tra... Ah, é, o Fandango está vindo. Bem, Fandangos. Pronto, foi. Caralho, Fandangos é chato, mano. Caralho, Fandangos, na moral, mano. Porra. O bicho chato. O gordinho, filha de uma puta, mano. Tô conseguindo pegar ele, mano. Caralho, gordinho, chatão, mané. Olha lá. O moleque acertou ele. Vai se fuder. Pronto. Ah, cala a boca, ô babaca. Sai da minha foto, piranha. Porra. Fazendo trabalho pra escola aqui, caralho. Foi. A mulher bota a porra da caroça na foto, do nada. Do nada eu vou bater a foto, ela. Vou bater a porra da foto na escola, bonitinha, maneirão. Daqui a pouco ela... Porra. Vai me atrapalhar o tempo inteiro, essa vagabunda. Chatona, mano. Vai tomar no rabo. Outro bagulho é lá em cima. Fandangos morreu com uma ovada na nuca. Casquei. Fandangos... Opa! Aqui o... Eu vi um gnômio! Um gnômio. Ai. A porra da bike do Fandangos. Bikezinha de fruta do caralho. Nunca tinha vindo aqui não, hein, cria. Aqui foi a primeira vez que eu venho, né, não? Garotinha chata, se meteu na minha foto 3 vezes. Tá, deixa a bike aí, vai. É burro pra caralho, deixa a porra da bike aí. Ih, cemitério aqui, hein? Nunca tinha vindo aqui não, hein, meu chefe? Aqui o bagulho é de verdade, hein? Olha que foto merda que vai sair daqui. Ih, olha lá o tio. Tio Hopkins. Dando uma chorada aqui. Eu vi, hein, maluco. Bad foto? Bad foto? Ih, vai se fuder. Ué, não é aqui que bate a porra da foto? Vou bater a porra da foto daqui. Ux, ux, ux.
piroca de madeira. Porra, na moral, tio, vai se fuder, tu é chatão, mano. Ih, peraí. Não, esse jogo tá de sacanagem, mané. Do nada aparece a porra do polícia, mané. Ah, caralho, vai tomar no cu, mané. Think that Bulworth school is really haunted? Perdi a porra da aula. Cara, tô com a raiva desses polícia. Tô com a raiva desses polícia. Te fala na moral, vai se fuder. Na moral, vai tomar nesse cu, mané. Ah, errei a porra do jump. Caralho, os polícia se fudeu ali. Acidentou os polícia ali. Consegui me vingar deles. São os merdas, maluco. São os merdas. Polícias, vocês são os merdas. Ai, filha da... Olha lá, porrou. Os polícia porrou no poste. Tô me vingando deles, mané. Duas viaturas pro lixo. Pega o homem, pô. Pega o homem agora. Pega o homem, pô. Vou trocar de roupa, que eu não aguento mais essa roupa de asilo. Rei do Pinote! Vamos lá. Cadê a porra do meu... da minha cueca? Twin Witches? Que porra é essa? Boa. Bota. Cadê a porra da minha bota? Bota. Foi. É isso. Pronto. Agora sou eu. Cueca e bota. Estilo... Salve aí, Léo. Sou muito teu fã. Valeu, Arthur Soares. É nóis, moleque. Tamo junto. Obrigado pelas estrelinhas. O menor já veio como? Tem estrelinhas, mano. Moleque, tá de bobeira não, hein? Tá de bobeira não, hein? Moleque já vem com 100 estrelas na manga. Opa, dá pra roubar um carro? Triângulo, rouba carro? Não. Não é igual o GTA, né? Bora. Missão nova, vai. Vai pra aquela cidade de merda lá, vai. Deixa eu só roubar a porra da bike aqui, então. Roubar essa bike aqui. Opa, peraí. Tem um bagulho aqui, ó. O que é isso aqui, ó? A bike racing. Olha a bike racing, cara. What a joke. Como é que é? Why your finger so sticky? Como é que é, meu chefe? Vai tomar no seu cu, porra. Vocês querem falar comigo desse jeito? Vai, chute na ponta da cabeça dele. Ah, vai se fuder. Todo mundo quer me ajuda. Na hora de me ajudar, ninguém me ajuda. Bunda cruel, chefe. Bunda cruel demais. Pra ajudar a porra nenhuma. Por aqui. Opa. É, né? Desce pra aquela outra estrada ali. Olha lá, Blue Skies. Bushel Park.
Aqui é severo. Vai na frente, babaca! Opa! Keep out. Aqui deve ter alguma coisa boa, hein? O babaca ali. E aqui é negócio de indústria de energia. Vai na frente, burrão. Agora o bagulho nada a ver aqui. Tem uma missãozinha aqui da hora, hein? Tunis Challenge. It's a pretty cool game. It's all about killing things and taking their stuff. Ih, é o Skypiro. What is it called? Grottos and Gremlins or something like that? Vou enfiar a porrada nesses merda de novo. Hey, what are you doing? O moleque here? Parece de cueca do nada, de bota. Enough talking, let's fight! Ih, let's fight? Demorou, pô. Desviei? Desviei? Caralho, peraí, mané. Ah, esses moleques aqui é brabo de porrada, hein? Ah, aqui é. Aqui é outra pressão, hein? Caralho, aqui eu vou me machucar. Tem como eu tomar um drink, não? E vou me fuder aqui com esses moleques, hein? Ah! Aqui é os caras um pouco mais adultos, hein? Aqui a porrada ficou um pouquinho mais difícil. Nem as criancinhas que eu bato na escola, não. É um moleque mais adulto, hein? Vou tentar de novo. Maluco, me botaram pra ouvir um Maiden aqui com eles. Vou tentar de novo aqui. What was it called? Grottos and Gremlins or something like that? Onde que bloqueia soco mesmo? Hey, what are you doing in here? I'm here to beat you up and evict you. Enough talking, let's fight! Let's fight, Bocó. Não, pra trás, imbecil! Caralho, como é que bloqueia o soco mesmo? Como é que bloqueia o soco mesmo? Eu esqueci como é que bloqueia o soco. Cara, tô acertando nenhum soco. Ah, já era, já morri. Porra, como é que bloqueia soco mesmo? Esqueci, mano. Vai tomar no cu, porra. L1, é o L1. Eu errei, tava apertando R1. Vou tentar de novo nessa porra. Bora, porra, let's go the fight. What was it called? Grottos and Gremlins or something like that? Esses malucos são do terceiro ano. Vem comigo, mano. Vem comigo, porra. Valeu, Arthur Soares. Seja bem-vindo aos apoiadores da live. Já já eu vou te dar atenção aí. Pera aí, agora a porra vai comer aqui. Ué, deu nem pra desviar? Opa! Caralho, vai tomar no cu, mané! Opa! Detonei, detonei! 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 Foi! Ah, bloqueando o soco não dá pra eles não! Toma! Chute na cara! Caralho, molequinho é brabo de porrada esse pequenininho, hein? Mas eu sou mais. Peguei a Pepsi Cola. Bati. Bati. Vou quebrar a porra toda da mesa dele. Ih, vai vir mais. Peguei um pixel bom. Peguei um pixel bom. Peguei um pixel bom.
Toma, peguei um pixel bom. Entendi o jogo, entendi o jogo, entendi o jogo. Toma, filha da puta. É... Na porrada eu me garanto, caralho. Eu me garanto na porrada. Jimmy comes through again. É o carequinha na parada, porra. Vou quebrar essa porra toda aqui, foda-se. Vai ter cadeira pra ninguém sentar nessa porra, não. Passo bem vazio. Caralho, mereço umas estrelinhas, não mereço não? Passar dos malucos mais velhos aqui. Até salvar o game. Porra. Porra, só houve rock and roll, né, mano? Pesado, mano. Dá pra dormir na cama xexelenta deles. Podre. Caminha podre do caralho. Como é que passa aqui? Não passa não? Olha que som horrível que eles ouvem. Música de viciada em metanfetamina. Caralho, extrator, mano. O resto, tem um trator aqui, velho. Oh, oh. All school teachers. Ih, os caras vão bem pro pau. Tamo bem. Caralho, os malucos já vem jogando granada. Caralho. Agora eu vou bater nesses moleques tudo, esses caipira. Eu vou pegar minha Pepsi Cola aqui. Enchi a vida. Ih, vai pegar os molequinhos aqui. Cabeçada. Cores. Caralho, o bicho quase me pegou aqui. Oi. Partiu. Nem que é isso aqui não, hein. Mas tô indo. Ah, acho que aqui é o asilo, né, não? Aqui é o asilo, pô. Aí, ó. Ih, o bichinho quer eu ajude. Ih, vai tomar no cu, rapaz. Te conheço não, rapaz. Eu, hein. O cara tá vindo atrás de mim, ó, pra pedir minha ajuda lá. Vou enfiar a porrada nele aqui, que ninguém chega. Ué, vai tomar no cu. Ué, busted? Ele me deu um calmante, mané. Caralho, o maluco injetou um calmante em mim, mané. Vai tomar no cu, major. Paula. O maluco abusou de mim naquele túnelzinho escuro ali. Vai dizer que não abusou? Eu veio atrás da criança no túnel escuro e botou droga nela. Ih, mané, fudeu, dislexia, vai pro caralho agora. Presta atenção. LR. R2, quadrado, olá, bicho, quadrado, L1, quadrado, triângulo, bola, quadrado, bola, L1, R2, bola, R1, ah! Não, not like that. LR, LR,
R2, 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 quadrado, bola, L2, quadrado, L1, quadrado, triângulo, bola, quadrado. Ah, porra, eu acertei, viado! Ai, desculpa, Facebook, perdão. Ah, eu tinha acertado, mané. R2, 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 quadrado, bola. Eu não vou zerar esse jogo é nunca. Eu não vou zerar nunca essa merda desse jogo. E aí, de louva a Deus do caralho. Fala com Nathanael. Fala com quem, porra? Onde que o Nathanael tá? Aqui na... Tá batendo no gordo. Ah, não, vou deixar. Vou deixar. É o Fandangos? Olha lá. Que foda. Bate no Fandangos. Esculacha ele. Fandangos traidor do caralho. Isso. Derruba ele. Come o cu dele agora. Já bebi a Pepsi Cola dele. Mas aonde que tá Nathanael pra falar com ele? Sei lá onde que tá o Nathanael, porra. You're weird. Tá Shire aqui na, na escola? Beija ele. Olha o Nathanael aqui. How you doing? You okay? You can't do anything right. Não vai falar nada, não? Raider. So. Yeah, right. Am I? Hey, you. Oi, Nathanael. What's the dealio, dude? Dá teu papo, cara, a moto que tu tem aí. Hey, I always knew you were cool. Cara, a moto, moto. CB, CB 600, CBR. Não, R1. Ô, bem só, Luiz. Ué, mané, chega aí, trocar essa ideia contigo. Tem que trocar de roupa? Por que tem que trocar de roupa? Ah, chatão, mané. Vou pra aula. Eu quero trocar ideia com ele de cueca, o maluco não me respeita só porque eu tô de cueca. Tem que beijar ele, tá maluco? Beijar Nathanael, caralho. E olha a porrada nele, isso sim. English, fudeu, hein? Vamos lá, rapaziada. Já dá Ctrl C, Ctrl V naquele bagulho lá que vocês estão falando lá. Acho que é aquela lá que eu perdi, que eu não consegui. You know the drill? Right, my. Do the assignment and be quiet. I'll just be sitting here drinking my tea. Yeah. Good show. Bora, bora, não tem hora. Bora, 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 bora. Fry. Corne, corne eu sei que tem. Good boa. One. É... Nai, foi. Well done. É... Fry. That's right. Peraí. Ark. Good show. Nor. Nor existe. Good one. Nor existe, mano. Muito eu ia saber isso. Well done. Peraí, peraí. Nor. Or. Or. Cara, keep it up. Mesmo. N. Well done. Vou fixar esse comentário aqui, senão não vou conseguir olhar. Norcon. Con não existe? Good show. Boy. Keep it up. Cai. Good one. Ion.
That's right. Good show. Caralho. Raion. That's right. Juan. Well done. Raion. Good one. Brony. Keep it up. Acorne. Well done. Oi, passei. No. I'm afraid that's too short. Ué, por que que tiraram a porra do meu comentário? Ô, Curry. Porra, Curry. Well done, James. Well done indeed. Comentário removido por moderador. Quem que foi que tirou, mané? Ah, quem não cola não sai da escola, né? Caralho, Curry. Vacilão, hein, mané? Tirou meu... I hate this. Now I have to hit you. Como é que é a parada, meu chefe? Não, meu irmão. Why so angry? Vai tomar no seu cu, porra. Did you see that? Hopkins comes through. Quer que eu ajude ele a qualquer custo. Oh, hi! Bobona. Cara de cu. Vou lá trocar de roupa. Trocar ideia com o Nathaniel de homem pra homem. Olha o Cirilinho, ele andando de braço aberto. Cirilinho tá achando que é quem, mano? Trocando de roupa. Botar um outfit comum aí, pá, social, pão, uniforme, pá. Valeu, Arthur Soares. É nóis, moleque. Obrigado pelo carinho aí. Aí, o Nathaniel aqui. E aí, meu chefe? Hi. Hey, you dressing like me now. É, agora sim, né, meu chefe? Hey, I always knew you were cool. Ah, então é isso. Later. Ah, que isso, cara? Vamos trocar essa ideia aqui na moral. Olha aqui a parada. Não, cara, é Nathaniel, pô. Nathaniel. Hey, what's up? What's the dealio, dude? Olha aqui, amor, tô forçando que tu tem. Tá com uma moto aí, pô. Qual é que é? Ih, vai dar planta pra ele? Ih, vai dar beijoca? Qual é que é, rapaziada? Papo é esse aqui que vocês estão me mandando fazer? Ih, porra nenhuma, hein? Nathaniel, ele escorrega na banana? Ih, vocês estão me caralho, mano. Vocês estão me estranhando, maluco. Vai ganhar a moto, porra. Vocês fazem qualquer coisa por moto, mano. Caralho, eu tô falando que esse chat tá demais, mano. Caralho, os caras por causa de moto, eles fazem o que tem que fazer, mano. Ah, no tanco não. Ah, não beijo o homem por causa de nada. Não beijo. Caleb, não dá, Calebinho. Motinha, chefe? Motinha, chefe?
Notinha, chefe. Qual é, mané? Vocês estão nessa? Por causa de ganhar bagulho, vocês vão interromper os princípios e os ideais? Não. Olha que é, eu já apertei o X sem querer. Ô, Nathanael, segue teu bonde aí, entendi errado, entendeu? Já nem pra ter te dado essa planta aí. Se quiser devolver a planta aí, que a planta nem era pra tu. Nathanael, doido pra tomar uma beijoca? Esperando. Desculpa aí, maluco. Foi mal, perdão aí. Me enganei aqui com a situação aqui. Acabei te dando o bagulho errado aí, presente errado. Porra, vocês estão de sacanagem, mano. Quase que eu... Porra... Quase que eu caio na ilusão. Mas fica aqui do lado, não era pra mim. Pegar a moto, caralho, rapaz. Vai se fuder. Tá maluco, rapaz. Vocês estão... Por causa de um punhado de arroz, vocês estão dando a bunda, mano. É possível. Meu pai não me criou pra isso, não. Quase que escorregou o carequinha, mano. Não, o carequinha escorrega não, pô. O carequinha é firme no ideal, firme na procedência, mano. Tá de maluquice. Causa de dinheiro e um carro bom, tem nego que rebole e usa até batom. Essa é a grande verdade mesmo. Pegar a bike. Pô, me admiro vocês, hein, chat. Tem vagabundo no chat aí que se venderia mesmo. Pra ganhar um presentinho, mané. Vocês não tem, porra, os culhão não, mané, de botar as caras trabalhar e fazer o de vocês, mané. Tem que dar o butico pros outros. Opa. Tem que se render. É isso mesmo que vocês estão, que eu tô ouvindo de vocês. Pera aí, malucão. Pera aí, tá estressado? Morde as costas. É só um jogo, Léo? Qual é, Vitinho? Começa assim, hein? Beijo, Nathanael, que você ganha a moto de brinde, Léo. Beijo, Nathanael. Beijar Nathanael, porra nenhuma. Tá maluco? Ué, cadê a porra da missão? Não tinha missão aqui. Ué, não tinha missão aqui? A missão sumiu? Ué... Pô, isso sumiu, ué. Not cool, brat. I can hardly feel that last punch. Sai daí, malucão. You point the wheel forward, dink. You fight worse than a girl. Was that on purpose? This is fun. Not cool. Sai da moto, sai da bike, sai da bike. Ih, travou, não quer nem sair da bike. You point the wheel forward now, boy. I can hardly feel. Caralho, não queria nem sair, mano. Ia ficar tomando porrada ali até umas horas. Porra, cheguei aqui, a missão trocou, mano. This looks useful. Então quer dizer que vocês. Ó, o Jonathan me zoando porque eu não sei dar ré. Falando, Léo não sabe dar ré. Por quê? Tu sabe, malandro? É o especialista em dar ré, mané? Caralho, eu tô falando, mano, é que esse chat tá diferente. Não tá legal. O cara me zoando porque eu não sei dar ré. Sei mesmo não, meu querido. Quem sabe é você, pô. Especialista em ré no kibe, pô. Tu é o super-homem. Super-homem que voa pra trás, né? Caralho, os caras querem me zoar porque eu não sei dar ré. Eu tô no lugar errado, não é possível.
É a live do... Vou nem falar nome, senão vai dar merda. Eu passo o pai ali onde tá aquela porra ali. Desce aqui. O cara paga de pão pra ganhar salsicha. Essa é a verdade. O cara paga de mágico pra achar coelho em cartola dos outros. Porra. Só bumbum guloso na live de hoje. Essa musiquinha brava. Eu acho que eu tô fazendo merda. Não é pra cá. É o chat do CrossFit. Não é possível, não aprenderam nada. Foi mal, porra. Não foi por querer. Olha lá, Chiquinho. Ah, meu irmão, de novo isso. Fiquei preso de novo no bagulho. Não vai sair, não, nem sai da porra da bike. Sai da porra da bike, então! Caralho, sai da bike, então! Ai, que raiva, meu irmão! É que agora eu preciso tomar uma vida aqui. Eu bebo um negocinho. Ué, por quê? O que que houve? Tá que pariu, mano. Eu tô falando. Onde eu posso encher minha vida aqui? Opa, tem alguma coisa pra fazer merda aqui. Posso encher minha vida aqui nessa porra. Ih, ó. Opa! Porra, eu tenho que dormir. Não, esses merda desses polícia não vão me deixar em paz. Eita, o lobo tá solto, hein? Vou dormir aqui na minha outra casa aqui. Eu tenho outra casa aqui que eu peguei desse filho da puta. Bike, paradinha certinha. Vai dormir, vai, moleque. Vai dar uma dormida, vai, filha da puta. Fazendo merda demais já. Olha o Pedro Barbosa, eu pegaria a motinho fácil. Pô, mano, foi isso que eu ensinei pra vocês não, hein. Foi isso que eu passei minha vida inteira ensinando pra vocês não, hein. Prefiro andar de skate do que... Porra, é azulejo. Trocar de roupa. E tem minha cuequinha, né.
Puss. Trepando e assistindo tudo. Que isso, Lucas? Era só um beijo? Porra! Caralho, carequinha! Que isso? Começa assim, tá? Ah, é só um beijo. Ah, é só um... É só um carinho. Ah, é só broderagem, pô. Ninguém vai saber. Caralho! Não vou conseguir nunca. Começa assim. Quem vai saber? Tranquilo. Só um carinho. É só uma... Só uma botadinha. Começa assim. Quando vê, filho. Já era. Derrubei a moça. Tá, e aí? Vou pra onde? Vou pra escola. Ih, derrubei outra moça. Sem querer. Olha o Bruno Kleber. Bruno Kleber. Agora que eu fui ver teu nome, meu cria. Bruno Kleber. Não tem nome masculino junto. Paula, boa Paula, boa Paula, relaxou. É, voltou o comentário do maluco. Tô subindo, calma. Calmou, bebê, calmou. Tô indo pra aula já, porra. Oi, Arte Room. Ô Jonas, não transporta a tua infância pra minha não, que a minha não teve nada dessas brincadeiras escrotas não. Começa não, meu cria. A tua infância tu, porra, gostava de brincar com esses bagulho aí, o problema é teu mesmo. Ai, droga. Tirei onda. Ai, foi por pouquíssimo. Vem comigo, monstro. Vem comigo, porra. Puta que pariu. Caralho. Aí a tesoura. Fudeu. Quase. Oh, Jimmy, can't concentrate today. Vai tomar no cu, mané. Valeu, Lucas Mendes. Seja bem-vindo a mais um apoiador aí do nosso canal, hein? Lucas Mendes, fica com Deus, moleque. Tamo junto, vem que vem. Vem que vem que vem que can do colo dos Havaianos. É isso aí, moleque. Vem que vem, você tá automaticamente participando de todos os sorteios semanais e mensais aqui do nosso canal. Inclusive, hoje tem sorteio, hein? Mandar mensagem pro Blaze aqui.